Coisa mais horrível! Eu quero tirar foto do elevador pra postar na rede social. Gostei. Ah, ó. Nenhum animal gosta de se sentir assim. Ele denuncia o tráfico de animais. Nossa, funcionou demais pra mim. Parece que eu tô numa gaiolinha de bicho, é isso? É, foi estranho. Foi um ponto de vista, digamos assim, dos animais. Imaginando que um animal silvestre que vive na natureza, o sentimento deve ser bem pior. Essa divulgação é muito importante para as pessoas que não têm coragem de denunciar. Eu, particularmente, denuncio mesmo.